Cuide. Se TTR, motor de TTR fosse bom, não existe isso aqui não, ué. Viu? Pode vir zero, mas é fraco. Não existe isso não. Nem isso aqui. Era tudo original. Olha. Diretamente da fábrica. Isso aqui foi a primeira. Ah, acho que mais de 6 anos atrás. Disseram que essa moto ia torar no meio. Quem disse eu quero que engula as palavras, viu? Ela não torou não. E tá andando no cross. Boca aberta pra falar tem demais. Agora ia. A gente fazendo acontecer.